Castelo de Violas da Casa de Povo de Santa Bárbara. Para nós é com muita honra e muito orgulho que aqui estamos hoje para dar início a este concerto. Um concerto que vai, em tempos de dificuldade, como vivemos atualmente, vai diretamente para os nossos imigrantes na diáspora. O grupo de violas da Casa de Povo de Santa Bárbara caminha para os seus 30 anos de existência. Aqui neste palco estão elementos desde a data da sua fundação, ao próximo disso, e é a apanágio deste grupo a juventude. Este ano contamos com mais uma edição, que é a Sara Mendes, cuja voz vamos ouvir na moda dos olhos pretos. A moda da chamarrita.
fica bem. Olha como, como é fica. Pois há tantos no terreiro a malhar a chamanita. Pois há tantos no terreiro a malhar a chamanita. Seguida, os bravos.
este ano, e entre muitas coisas, ficou marcado pelo falecimento do Sr. Carlos Valadão, uma pessoa que muito ajudou o grupo de violas da Casa do Povo de Santa Bárbara. Muitos do que aqui estão, ele foi seu mentor. Esta próxima moda do sol é em solidariedade ao grupo folclórico das Doze Ribeiras, em memória do Sr. Carlos Valadão, e é um abraço à sua esposa Maria e ao seu filho Luís Filipe.
seguida a moda Os Braços. Souza, que por motivos pessoais não pode estar presente nos tempos que correm, mas que faz parte de nós e está connosco no nosso coração. Queríamos agradecer o apoio do Governo Regional dos Açores pela Direção Regional da Cultura, agradecer o apoio da Sociedade Filarmónica pela cedência do palco para os ensaios e para esta atuação, o apoio também do Sr. José Manuel Correia e do canal K9 na filmagem, na produção e na divulgação deste concerto. E é com muito gosto e com muita honra que enviamos um abraço sentido a todos os imigrantes na diáspora. Vamos terminar então a nossa atuação com a moda da sapateira.